segurança durante o julgamento do ex-presidente Lula. Nossa, mãe do céu, tô até me arrepiando. Ai, não para ela. Não para não, minha filha. Não, eu vou ver se alguém precisa de ajuda, mãe. Rafaela de Deus. O cara foi ultrapassado. Ai, não me mostra isso, pelo amor de Deus. Não quero nem ver. Nós fomos acionados através do 193 pelo policiamento rodoviário. O atendimento de uma ocorrência de trânsito, colisão frontal entre dois veículos, a rodovia Eliezer, KM65. Nós deslocamos três viaturas para o local. Viatura de comando de área, unidade de resgate e nosso autobomba. Pelo local nós constatamos que eram três vítimas. Uma vítima já estava sendo atendida por uma ambulância que se encontrava no local, ambulância do SUS, que conduziu a mulher, que era uma das passageiras, no veículo que tinha sentido Aracanguá. Nos outros dois veículos encontravam-se os motoristas, que estavam presos nas ferragens. Nós iniciamos o atendimento, a primeira vítima foi extraída do veículo e foi conduzida à Santa Casa pela nossa unidade de resgate. A segunda vítima, nós iniciamos o atendimento e chegou o médico do SAMU com a unidade avançada e constatou o óbito no local. A moça que foi atendida, ela estava em qual dos veículos? Ela estava no Gol preto e tinha sentido Aracanguá. Foram dois óbitos, tenente? Sim, foram dois óbitos. Um foi constatado no local pelo médico do SAMU. O outro foi constatado na Santa Casa.